receita que eu faço hoje é de origem indiana e eu sou apaixonada, mas ainda não ensinei aqui no canal. Se chama Palak Paneer, que em hindi quer dizer espinafre com queijo. E é um queijo chamado paneer, que é muito parecida com a nossa ricota fresca. Então é esse o queijo que eu uso. Mas não é só isso. É super cheio de especiarias e apimentado. Eu tô terminando de desfolhar um maço inteiro de espinafre. Pode parecer muita coisa, mas depois do cozimento, reduz bastante o volume. E o método vai ser o branqueamento, porque eu quero que o espinafre fique bem verdinho e não cozinhe demais para não ficar cinza. Então, eu vou levar a uma panela com água fervente, vou deixar ali por 30, 45 segundinhos e depois vou levar uma tigela com água gelada para cortar o cozimento. Leve o espinafre bem molhado mesmo para o liquidificador. Esse líquido vai ajudar a bater bem, mas se tu precisares pode botar um pouco mais de água. Tudo deve se transformar em uma pasta nessa textura e posso reservar. E chegamos na hora do paneer, que aqui no Brasil a gente usa ricota, que o processo de fazer os dois é quase igual. Eu vou usar uma peça inteira, que tem mais ou menos 300 gramas. Eu vou cortar em cubos e eu posso inserir o paneer ou ricota na receita de duas maneiras. Uma, como é o que eu vou fazer agora, que é dando uma douradinha e um pouco de óleo, ou só inserindo no final da receita, cruazinha mesmo. Eu aqueço bem a frigideira em fogo alto, para que ela fique super quente e já comece a dourar imediatamente a ricota. Mas muito cuidado, a ricota é super frágil, então seja aquela pessoa bem delicadinha que a tua mãe sempre sonhou que tu foste. Os dois ingredientes principais da receita já estão prontos, a ricota e o espinafre. Mas eu preciso de aromáticos, porque só os dois juntos eu acho que ganha o prêmio de comida mais sem graça. Mas, vocês me conhecem, nunca na vida vou fazer uma comida sem graça. Espero eu. Então eu vou picar uma cebola grande, 4 dentes de alho, gengibre fresco que eu vou ralar e 2 tomates. Nessa receita é tu usares ghee, que é a manteiga clarificada. Ela é super usada na cozinha indiana,
Mas também ela tem um benefício. Ela queima mais difícil do que a manteiga normal. Só que assim, é chato de fazer, ninguém tem assim em casa de uma hora para outra. E se fores comprar no supermercado é muito mais caro e não vale a pena. Então vou botar 2 colheres de sopa de manteiga e para não queimar tão fácil, um fiozinho de óleo vegetal. Refogo primeiro a cebola até ela ficar dourada. Depois eu adiciono o alho e o gengibre, refogando por mais uns 30 segundinhos. E agora vem a parte mais indiana do negócio. Vou adicionando as especiarias. 1/2 colher de chá de cúrcuma, 1/2 de cominho e 1/2 de coentro em pó. Eu aqui tenho uma mistura pronta dos dois, chamada danadira, o que quer dizer cominho e coentro. E 1 colher de sopa de garam masala, que é uma mistura de especiarias. Tu podes encontrar em lojas mais específicas de temperos, fazer o teu próprio masala, ou então tu podes usar curry pronto mesmo. Não é o ideal, mas eu não vou ser super exigente. Eu já falei isso pra vocês algumas vezes, mas pra quem é novo no canal, conto de novo. Todas as cozinhas de regiões tropicais têm bastante pimenta. Por quê? Porque nos faz suar e melhora a sensação térmica. Então, por isso que Tailândia, a nossa região norte e nordeste do Brasil e várias outras cozinhas usam bastante a pimenta. E na Índia não é diferente. Eu vou botar 1 colher de chá de pimenta calabresa. Misturo bem e posso adicionar o tomate. Ele eu vou deixar refogar por alguns minutinhos até virar uma pasta bem consistente. Enquanto isso, eu posso deixar tudo pronto aqui ao redor. A ricota, o espinafre e também um toque que dá uma cremosidade extra para essa receita. 1/2 xícara de creme de leite ou nata. Quando fica assim, adiciono o espinafre e deixo começar a ferver. Mas isso bem rápido, porque se eu deixar cozinhar por mais tempo, ele perde esse tom de verde vivo e começa a ficar acinzentado. Quando bolinhas vierem para a superfície, adiciono a ricota e cozinho por só 5 minutinhos, para ela esquentar. E sem nunca esquecer do sal, óbvio. Por fim, eu misturo o creme de leite. E tá pronto. O Palak Paneer tá pronto, é só servir. E eu vou servir com arroz basmati, que é um arroz que é um pouquinho mais difícil de encontrar no supermercado e um pouco mais caro. Mas assim, eu recomendo com todas as forças do meu corpo comprar e experimentar, porque só de falar já tô ficando com a boca cheia d'água. É um arroz que ele tem o grão mais comprido e mais fininho e um aroma incrível. Além do mais, se faz com especiarias também. Então este combo fica assim, não tem nem palavras. Esse Palak Paneer fica uma delícia. E melhor ainda é acompanhar com o chapati, que aí tu usas como talher. E antes que tu venhas me dizer: "Ah, Isa, tem 2 carboidratos no mesmo prato", é com esta cara que tu vais me ver te olhando enquanto tu come aquele PF com arroz e batata frita. Aí uma coisa bem importante: não usem a mão esquerda para comer com o chapati, porque a mão esquerda é considerada imunda. Então, sempre com a mão direita. Então, um beijo e até a próxima. Mas é difícil não usar a mão direita, mão esquerda para nada. Mas a gente tenta. Próxima semana eu vou ensinar um outro pão super incrível e que não sai da Ásia.
Então te vejo na terça-feira com mais um pão das técnicas.